I don't know if you can hear me, but I made it across. It's really bad here, Verlaine. I think there's something here. E aí pessoal, tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos mais uma vez aqui no canal Big Boss. Hoje eu trago uma gameplay do jogo Alien Isolation. Esse não é um lançamento, já está há algum tempo já rodando por aí. Mas como fã da série Alien, era minha obrigação, dever, ter na minha coleção. Primeiramente, eu nunca joguei esse jogo, está sendo a primeira vez que eu estou testando agora, certo, com vocês. A primeira dica que eu dou... Assisti o primeiro filme do Alien, Alien, o Oitavo Passageiro, de 79. E esse jogo aqui se passa entre o primeiro e o segundo filme, bem ali no meio. Eu vou ter que spoiler talvez eu spoile um pouco durante a gameplay, se necessário, explicando alguma coisa, se houver necessidade. Alguma coisa que aconteceu no primeiro filme pra vocês, não sei, vocês jovens, aí, posso ser que não conheçam, então, eu vou estar aqui explicando. Ok, então vamos dar início aqui. Iniciar jogo. Aqui precisa da PlayStation Camera. Eu não tenho. Não. E aqui também da PlayStation. Não tenho. Não é fácil. Aqui é a dificuldade do jogo: novato, fácil, médio, difícil, pesadelo. Maior teste de sobrevivência. Não tô nem piscando. A forma recomendada para jogar: desafiador e assustador. É nóis, tio. É nóis. Relatório final da nave comercial Nostromo. Terceiro oficial. Os outros tripulantes... Kane. Lambert. Parker. Brett. Ash. E o Capitão Dallas... estão mortos. A carga e a nave foram destruídas. Devo chegar à fronteira em aproximadamente 6 semanas. Com um pouco de sorte, a rede vai me captar. Aqui, Ripley. A última sobrevivente da Nostromo. Nostromos. Alien Isolation. Como eu falei anteriormente, para poder entender isso aí, você tem que assistir o primeiro filme de Alien, que é o Oitavo Passageiro, filme de 79. Recomendo muito, pessoal. Muito, muito, muito. Pô, você tá... Ele vale muito a pena, viu? Sendo fã ou não do filme de Alien, se você gosta de terror, recomendo bastante. Ripley! Eu sou Samuels. Trabalho para a companhia. E daí? É sobre sua mãe. Talvez a tenhamos encontrado, Amanda. Uma nave comercial, a Anesidora, recuperou o que acreditamos ser a caixa preta da Nostromo. Onde? Zeta Ridícula. O que contém nela? Não sabemos. A caixa preta foi levada à Estação Sebastopol. Bem... O material é de nossa propriedade, então a companhia quer que seja coletado o mais rápido possível. A Sevastopol é um depósito de suprimentos da região. É uma instalação portuária administrada... Eu sei o que é. O transporte já foi providenciado. Há uma nave de correio chamada Torrens indo para lá em 2 dias.
Nós vamos viajar para a estação. Nós? Eu e minha outra executiva. E você, se estiver disposta. Olha, Ripley. Quando esse trabalho chegou à minha mesa, eu li a história do caso. Eu sei porque você está trabalhando na região em que ela desapareceu. Você ainda está procurando, não é? Recebi autorização para oferecer a você um lugar na Torrens, caso queira vir junto. Talvez sua busca possa chegar ao fim. Opa, o negócio aqui tava devagar, mas já parece que tá ficando bem melhor. Deixa eu ver aqui. Ah, dá pra ver as canelas delas, dá pra ver as canelas, as sapatinhas havaianas aqui. Lembrando que aqui é 2000 e se acabou se o 1. O 1 disse que eu não tenho certeza. O símbolozinho da Atari, a cara da Atari ali. Explore a Torrens. Aqui tem um passarinho muito... muito bonitinho. Aqui tem um E-Honda do Street Fighter. Vistas. Eu li visite. Tá, onde é que eu vou me vestir aqui nesse bagulho? Aqui, pra quem não usar. Aqui são as cápsulas de hibernação. Como eles passam muito tempo no espaço de um local pro outro. Poder estar... eles usam essas cápsulas para poder dormir e acordar na determinada data que eles colocar no programa lá. Acordar. Aqui tem umas continhas que vai estar resolvendo mais tarde. Bom, como é início do jogo, eu acredito que eu não vou tomar nenhum puto de um susto que vai me dar um infarto. Né? Tá com a porra, Ripley, que é o nome dela. O mesmo, é, no caso, é o segundo nome. Não sei se é Amanda Ripley, deixa eu ver. Simon Valence Samuel. Ah, ok. Deixa ligado aí. Veio, aqui tem uma garota de óculos Ray-Bans. Use os pontos de registro para salvar seu progresso. Eles avisarão se tem algo perto. Eita. Salvando. Ah, tá aqui. Juro que eu não tava vendo aquele sim. Aguardo. Acho que eu não posso usar mais, né? Só vai perdoando aí qualquer coisa. Como eu falei. Nossa, aqui já é o sistema de can. Aqui é um banheiro. Nossa, velho, tu vai tomar banho. Acabou de se trocar, tomando banho assim. Tu tinha vindo aqui primeiro, né? Paleta. Ah, ok. Pessoal, pode sentir saudades. Velane, você está procurando um oficial de navegação? Eu tenho um amigo que acabou de perder a nave e está procurando trabalho. Eu o garanto, a documentação trabalhista dele é legal. A história é a mesma de sempre. Mega corporações roubaram todos os cães dele, as pequenas empresas estão tendo cada vez mais dificuldades para obter contratos e eu estou precisando em dar um fora daqui enquanto ainda tenho algo para vender. Mas parece que você está se saindo bem. Eu dei uma passada nas docas e fiquei sabendo que você tinha partido estação Sevastopol. Que buraco de merda. Mas fiquei sabendo que a... vou, meu Deus, paga bem. Boa sorte para você, se não for vendê-los, não é mesmo? Vamos conversar com isso depois que você retornar, tá certo, minha querida? Vamos pegar o bico daqui. Eu... ah, esses jogos aqui, velho. Tá. Vamos continuar andando. O maluco ali em pé, não, armadura.
uma nave de... Opa. Caralho, vamos aqui direto. Vamos andar direto aqui. Samuel, meu querido, você está por aqui? E aí, garoto? Ah, Ripley. Samuel, você acordou cedo? Bem, não preciso dormir tanto quanto o resto de vocês. Estava inspecionando as instalações da Torres. Uma nave bem conservada. Percebi que é um modelo muito parecido com... A Nostromo. Sim, classe M. Um modelo mais novo, mas com especificações parecidas. Trabalhei com engenharia em naves como essa. Claro. A Taylor já levantou? Ela não é uma viajante experiente. Dormir muito deve ser uma punição para ela. Não a vi. Vou ver como ela está. Tá que pariu. Que volume muito baixo, pessoal. Antes que vocês perguntem que se o volume é muito baixo, ele é super baixo. Cara, agora... E tá no máximo, velho. As legendas tá aqui ligado. Deixa ligado pelo menos que o bagulho aí tá tenso. Ah, desculpem aí, pessoal. Eu não sabia que tinha legenda, não. Tá, vamos continuar. Ah, cara. Você já tá se perguntando... Cara, cadê o headset dele? Por que ele tá jogando sem headset? Como é que vai jogar jogo de terror sem headset? Pois é, pessoal. Eu... Esses dias eu fiquei sem postar nada no canal. Simplesmente por motivos de saúde. Eu nem deveria estar postando hoje também. Eu tô com esse ouvido... É esse aqui, esse ouvido esquerdo. Eu não tô escutando praticamente nada com ele. Nada, nada, nada. Nenhum real. Certo? Eu tenho que estar fazendo uma consulta aí pra poder resolver esse meu problema. Ô, minha filha, até que enfim, hein? Te achei. Taylor, bom dia. Ripley certamente não é bom e também tenho dúvida se ainda é dia. Desculpe. Estou um lixo. Eu não sei como vocês conseguem dormir muito regularmente. Você se acostuma. Não faço longas caminhadas com frequência. A maioria dos exercícios jurídicos não vai além da máquina de café. Tô surpresa que a Weyland e o Tani tenha mandado o departamento jurídico. A perda da Nostromo e de sua carga custou muito dinheiro à empresa. É importante a gente descobrir o que aconteceu. Se puder encerrar o caso com relatório de acidente conclusivo, vou ficar bem com meus superiores. Desculpe, isso foi insensível. Sei que sua mãe está desaparecida há 15 anos e você... Tudo bem. Nós duas vamos conseguir o que queremos, né? Ah, você viu Samuels? Ele deve estar acordado há horas. Tá, filha. Fale com o Taylor. Como eu falei anteriormente... Todos os funcionários pra ponte, se aproximando da estação de Sebastopol. Parece que chegou a hora. Então vá na frente, você sabe o caminho. Como eu falei anteriormente, o áudio dos personagens é muito baixo, pessoal. Não vão pensando que é aqui é a configuração, porque não é. Eles falam muito baixo. E aí, minha querida, o que você tem aí pra nós? Tô esperando o quê? O maluco Samuels vem chegando aí. Espero que tenham tido uma viagem tranquila. A Torrens até que está bem para um velho classe M, capitão. Ela era só sucata quando a comprei. Levou alguns anos e muitos contratos para reformá-la. Ela se paga agora. Você disse que estamos chegando à estação de Sevastopol. Vamos acoplar? Acredito que o seu contato seja o delegado federal Wade, certo? Vou chamar Sevastopol e providenciar o pouso com ele. Bom, vamos fazer isso. Não se preocupe, senhora Taylor. Rotina. Dentro e fora. Connor, como estamos? ISMG carregado e calibrado. Vetor de aproximação fechado. Prepare a comunicação para eu dizer oi. Canal aberto, capitã. Alguém tem os documentos informativos deles? Veja a aproximação nos monitores. Ah, tem um maluco aqui. Pegue o seu documento de instruções. Ah, daqui, coletar. Conseguimos vê-la? Mude para os monitores. Estação Sevastopol. Temos danos? Parece danificada. Digite 74, angulação fechada. Parece que a baía da Doc está destruída. Não posso levar a Torrens até lá.
Aqui é a nave comercial Torres, vinda de St. Clair. Registro MSV 7760. Chamando o controle de tráfego de Sevastopol. Estamos com 3 passageiros em um contrato da Willand e Yutani. Vocês estão com a caixa preta da Nostromo. Solicitamos permissão para transferir os passageiros para bordo. Câmbio. Alô, delegado? Delegado, aqui é a Torres. Pode repetir? Escuta, vamos ter distância. Parece que a comunicação está danificada. Coloquei um rádio transmissor no traje de Samuels para manter contato. Posso manter a Torres em posição por 24 horas. Contataremos antes disso. Boa viagem. Prepare-se. Não tem nada no meu contrato sobre caminhadas no espaço. É a única opção. E é perfeitamente seguro se fizer o que eu mandar. Odiando isso. Me acompanhe, Taylor. Você também, Samuels. Afirmativo. Fudendo pro lado dela, viu? Eu gostei já da ambientação. Eu tô evitando falar durante as cutscenes pra não atrapalhar o diálogo dele, já tô achando que é baixo demais. Mas eu gostei muito, eu gosto muito desse tipo de jogo assim no espaço. Desde o tempo que eu joguei muito Dead Space, isso me agrada muito. É. Encontra ajuda. Será que não era o primeiro. É isso. Ah, vai tirar o traje. Certo, assim ela fica mais sossegável, né? Dá pra andar mais livre por aí, feito uma borboleta. Use o ponto de registro para salvar seu progresso manualmente. Eles avisarão dos seus investidores. Volte, vai já? Aqui. Tem um bagulho aqui. Coletar sucata. Enquanto... Ok. Tem algo bipando aqui, eu não sei se é a cabine telefônica. Eu acredito que deve ser. Deixa eu estar salvando então o jogo aqui. Não é isso? Deve perguntar se sim ou se não. Ah, deseja sim, com certeza. Tá, aquele pau. Então é isso aí, pessoal. Eu vou finalizar essa parte por aqui para não ficar muito longa e enjoativa. Esses games têm muitas cutscenes. A gente evita deixar a gameplay longa, mas não há como muitas vezes. Jogos assim não. Deixa seu feedback. Gostou aqui do início? Então, se tem curiosidade sobre a série Alien, esse jogo vai cair como uma luva. E eu vou tentar explicar os pontos que eu conheço do filme. Eu assisti muitas e muitas vezes. Eu, para poder jogar isso aqui, eu tive que assistir o filme 1, o filme 2, novamente.
pra eu poder ficar mais por dentro do mundo alien, ok? Espero que vocês tenham curtido. Deixa aquele like. Se eu ver que vocês estão gostando, eu vou continuar então a gravar essa série aqui pro canal. Beleza, pessoal? Obrigadão pela força, pela paciência. Falou!